livre, chega bem o Lira. Afasta bem ali a defesa, estava atento o Matheus. Mais uma vez. A defesa do Santos está jogando com o alemão. Grandalhão o alemão, hein? Para sub-15. Bem alto. Já... Contra-ataque do Eric. Murilo Dourado dominou, colocou na frente a marcação e do Lira, ele adiantou demais. Foi bem o Lira. Tava atento, manda a bola para longe. O Santos tenta lá pelo lado esquerdo. Alemão! Leva para a linha de fundo, dois marcadores para cima dele. Vem mais bola aí da equipe do Santos. Alemão para matar do peito, botar no chão. Encarar a marcação. O Santos vai tentando mais uma vez. Alemão mandou no meio. Faz uma boa jogada, boa antecipação ali do Lira. Coloca essa bola para fora, saiu. Carrega a bola pela ponta, descola mais um passe com Lira. Chega na dividida.